wondering what you got for me. Egyptian patterns have to be my lady only. I'm wondering what you got for me. Egyptian patterns have to be my lady only. Bom, pro lanche eu tô comendo um sanduíche. Na verdade, não fechei ainda pra poder mostrar pra vocês. É um sanduíche de geleia de morango. A maioria dos pães de forma, viu, gente, não tem leite nem ovo, não. Parece estranho, mas dá uma olhada nos ingredientes que vocês vão ver. Então, sanduíche de geleia de morango. E aqui tem um sucão de maracujá que eu fiz agora. E vou lanchar isso. Agora são, sei lá, 4 horas da tarde. Isso aqui é ótimo também pro café da manhã, pra levar de lanche pra faculdade. Então, vamos esse lanche. Pro café da manhã hoje eu tô comendo uma pizza. Esse aqui é um molho bolonhesa que eu fiz com PTS, molho de tomate, ervilha, cenoura, sei lá mais o que. Suco de maracujá, tinha só um restinho, então deve beber com água. E uma laranja. O bom da pizza é que dá pra você congelar também. Ou então eu coloquei eu compro a massa assim e coloco na fritadeira, naquela panela de fritar sem óleo. E aí só coloco o molho em cima, que eu já tinha pronto. E é rapidinho e facinho também. Então hoje eu vou comer isso. Fala, bom dia. Fala. Mostra o seu look. Cadê sua roupa? Deixa eu ver. Mostra aqui pro pessoal. O que, que você tá vestindo? De piscina. Roupa de piscina? E onde você vai com essa roupa? Pra loja. Pra loja? Que loja que você quer ir? Loja do papai? Quero. Papai nem tem loja. Meu pai tem. Seu pai tem? Tem. E o que você tá comendo? Mostra pra mamãe o que você tá comendo. Olha, pessoal. Olha, pessoal. Olivia, o que você falou? Fala, olha, pessoal. Bom dia, pessoal! Bom, eu queria fazer um vlog pra vocês hoje, que hoje eu vou encontrar com uma amiga, a gente vai fazer umas coisas que daqui a pouco eu falo com vocês. E por que não filmar um vlog? Estou já tomando meu café, eu tô comendo pão de alho, esse é de churrasco mesmo, de café da manhã. E um mega copo de limonada suíça. Suíça porque é mais fácil, né, gente? Só picar e jogar no liquidificador. E acabei de lavar meu cabelo, tá molhado ainda. E vou me arrumar e daqui a pouco eu volto pra falar com vocês. Quando eu encontrar com a minha amiga, talvez? Acho que sim. Então, vamos lá! Bom, hoje esse é o prato da minha filha. Mas eu vou comer a mesma coisa, porém em proporções bem maiores. Tem o arroz colorido que eu mostrei, um nugget de grão de bico, couve, feijão preto e angu. Então esse é o jantar de hoje. Outra coisa que eu fiz foi deixar essas três saladinhas prontas assim, ó, no potinho que tem a beterraba, que tinha sobrado, tomate, alface, cenoura. E deixo já na geladeira para o almoço de manhã, fiz uma para minha mãe e isso também. Eu fiz outros chips, que é aquele que tinha queimado, eu fiz mais. Então tem isso também. E vou montar meu prato e mostro pra vocês. E pronto, ficou o prato assim. O arroz coloridinho, chips de beterraba, a saladinha ali, coloquei o gengibre por cima. E sobrou o suficiente pra congelar pra mais uns 2 dias ou 3, não sei. E é isso, vou jantar. Beijo. Bom, gente, o almoço de hoje é o mais preguiça do mundo. Que é batata frita, um hamburguinho de soja sem industrializado, milanesa, uma delícia, mas industrializado. E um macarrão com molho de beterraba, cenoura e champignon. Então eu vou comer isso, porque eu tô super atrasada e morrendo de fome, então é o que eu tinha. Oi. Oi. Eu acabei de chegar na faculdade, acabei não, já tem uma hora.
Cheguei da faculdade, fiz meu almoço, tô numa fome, tô sentada no sofá, vou ver Netflix pra depois eu estudar, porque eu tenho prova amanhã, mas esse é meu almoço, olha que delícia. Tem milho com espinafre, arroz com feijão e minha berinjela frita que eu amo de paixão e tô morrendo de fome. Então eu vou almoçar, dar umas meia horinha e vou estudar bastante. É isso. Hoje tem... eu tô segurando isso com uma mão porque eu não tô na mesa. Tem arroz e em cima eu fiz um guisadinho, sei lá, um mexido de cogumelo, espinafre, cenoura, brócolis e gergelim. E vou jantar isso. Eu fiz um risoto de lentilha com espinafre e brócolis. Eu cozinhei o espinafre e brócolis, bati no liquidificador, joguei no arroz com a lentilha, mandioca frita, purê de batata doce e uns croquetes de proteína da soja texturizada com molhinho de tomate. E vou beber um mega copo de água e assistir Netflix. Bom, gente, então tem feijão preto, aqui é abóbora com batata, creme de milho, arroz e uma linguiça vegetariana. Ó, vou explicar. Feijão preto, bastante proteína. Esse creme de milho, eu pego milho e bato com leite de coco, refogo na cebola e alho, fácil de fazer. A linguiça é essa daqui, ó. Linguiça calabresa vegetariana, da marca Vegabon. Só tem um restinho que eu já comi tudo. Ela foi R$17, super baratinho. Então, é essa daqui, eu adoro. Bom, então no almoço eu fiz hoje arroz à grega e fiz bolinho de feijão com lentilha e batata e que eu coloco um molho de tomate pra poder passar meus bolinhos. Bom, hoje eu tô comendo arroz à grega de novo, o bolinho que eu mostrei a receita pra vocês, repolho refogadinho com bastante cebola e feijão preto. É, o arroz, assim, eu faço quantidade maior, congelo várias porçõezinhas, várias marmitinhas. O bolinho também tava congelado. Então eu praticamente nunca jogo comida fora, quando sobra eu congelo e aí eu vou comendo durante a semana, vou revezando com outras refeições, como vocês têm visto aqui. Então, praticamente tudo que sobra no almoço eu faço uma marmitinha e deixo congelado. Depois eu só coloco no micro-ondas e boa. Então, por exemplo, sobrou o almoço. Então eu deixo aqui 3 marmitinhas congeladas pra Olivia, né, minha filha. E aí depois é só fazer a proteína que for do dia e descongelar isso daqui. Já tá facinho e eu não vou jogar toda essa comida fora, porque, por exemplo, o arroz. Arroz já tem... já é o segundo dia dele, então não dá pra comer de novo se não congelar. Então, dessa maneira, eu evito desperdício e tenho aqui ainda 3 almoços pra minha filha. E é assim que eu faço. Pro lanche, eu e a Olivia vamos comer pipoca. E além do sal, eu gosto de temperar com esse temperinho aqui, que ele é de alho e pimenta. Então, é isso. Eu gosto bastante desse temperinho aqui. Coloco em praticamente tudo. Bom, eu tô indo pra faculdade daqui a pouco. Mãe, peraí. Eu tô indo pra faculdade daqui a pouco. E antes de eu tô comendo essa tortinha aqui que eu pedi num lugar que chama Salgados Veganos aqui de BH. Então, eu tô comendo isso daqui antes de ir pra aula. Filha, o que é isso que você tá comendo? Alface e couve. É alface ou é couve? Alface é couve. Não, essa é couve, não é alface não. Você gosta de comer couve? Alface e couve. Qual que você gosta mais, de couve ou de alface? Couve. Tá gostosa essa couve? Não põe tudo na boca não, filha. Come devagar. Isso, tira. Tá delícia?